again. Trying hard, but you wanna be my friend. Ain't no place to hide, ain't no one to run to. Here we go again. Call my bluff, I'ma be here till the end. I'm the one you ask. Olá, família! Tudo bem com vocês? Gente, não sei se vocês reconhecem onde a gente tá aqui, ó. Nós estamos na casa da minha sogra. Aí nós tá passando um dia aqui com eles, é o Natal em família. E desde já quero desejar a cada um de vocês um Feliz Natal e um próximo Ano Novo. E hoje nós queremos mostrar pra vocês muita coisa legal, né, mozinho? Onde nós vamos? Sim. Nós vamos no rio. Nós vamos tomar banho no fazer rio. Fazer churrasco. Fazer churrasco. E fica ligadinho que nós vamos mostrar tudo pra vocês, viu? E não se esqueça de deixar o seu joinha se você gosta desse tipo de vídeo. Pro YouTube recomendar esse vídeo pra muitas outras pessoas pra tá vendo. Já tá vendo? E comenta aí se vocês gostou, viu? E se inscrever no canal. Então vamos lá. Vai pescar, gente. Não é pecar, não. É pescar, né, Sofia? É. Sofia disse que quer pescar hoje e vai nadar, né? Nós vamos lá na cachoeirinha, né, Sofia? É. Nadar lá. Fala pro pessoal que você vai mostrar tudo pra eles. Nós vamos mostrar tudo pra vocês. Isso mesmo. Então vamos lá. Aqui já tá começando, ó, assar a carne. Preparar ali já, ó. Enquanto só tem esse, mas logo tem mais. Ó, o trem tá bonito. E esse aqui é o churrasqueiro nosso, ó. Ele que prepara. Eu tô com muita fome. Delícia, né, Dora? Gostosa demais. Churrasco no Natal. Você tá feliz? Tô. O que você tá achando desse Natal aqui na roça? Muito bom. Muito bom? Vou falar, não tem coragem, não. Não. Esse ali é Edmar. Essa aqui é a Isana, minha cunhada. Dá um oi, Isa, no meu canal. Fala, beleza, pessoal. Sofia foi buscar ela lá pra mostrar ela. Você nem... Gente, nós tá fazendo aqui agora, ó, um sorvete. Um sorvete infequente que inventou de fazer isso aqui. Mostra aqui a marca que é aqui, como que é que faz. É esse aqui, ó. Tá dando pra ver, gente? Não, não, é, não tô fazendo propaganda pra ninguém, não, viu? Ele a gente adiciona só 250 ml de leite bem gelado. Eu vou fazer aqui, vamos ver se vai dar certo. Sim, sim. Mostra aqui, vamos bater aqui. É de chocolate. Trying hard, but you wanna be my friend. Ain't no place to hide, ain't no one to run to. Here we go again. Aí ficou assim, ó. Depois de bater, depois de 4 minutos, né? Vou mostrar aqui. Agora é só colocar na vasilha e colocar no congelador. Vamos ver se vai prestar, né, Kate? Beijo. Parece que tá bem. Vocês aceitam? Aí aqui, ó. Tô só de boa. Tá, mas tem um prato aqui, ó. Carne assada. Linguiça, coxa.
carne de gado, linguiça caseira que arde, linguiça normal. Tá boando, tá, Sofia? Ó, Sofia comendo, olha lá. Nossa, o pessoal tá comendo. Que dó. Tá de boa, né, galera? Pode ir. A vaca de novo. Tem que passar por ali. Oh, meu Deus. Vou pegar a Sofia, tem que fugir. Sofia é muito. Segura aqui, Kim. Dá pra gravar? Gravando, gravando. Não corre da vaca agora, não. Se você correr, não corre agora, não. Antes, que, antes da hora. Vocês vão gravar correndo. Que você alcança. Não vem, é pouco. Onde você tá indo, Isadora? Tô indo pro rio. Ó, vai lá, deixa eu mostrar seu look. Ó, com o charme minha mãe, ó, gente. Detalhe, nós esqueceu a roupa lá. Aí tive que improvisar. Pé de bota ela tá. Gente, então eu vou ter que usar cordinha. Que ela tem um cordinho só pra esconder. Sofia vai com assim mesmo. Ela tava com a calça, eu tive que cortar a calça. Primeira manga que eu comprei dessa aqui foi essa. Vai ter que passar aqui. E o pé em pezinho, batido, não tem nenhuma, mas dava manga. Olha esse capim, como é que tá bonito. Dá pra boreta. Gente, aqui é muito bom de passar no mato, ó. É muito bom. Mesmo que tenha cobra. Parece que vai chover. Eu vou passar bem por aí. E aí, ó. A galerona, não adianta fugir não, que tá pegando você de qualquer jeito. Só vocês só tem que falar oi pro povo. Aí, é isso aí. I know you feel like you want me, and I guess in a way you do. Holding my breath, I'm reveling emotions. I need some space to think this through. Call me on now. So you won't see, 'cause the pain is in my eyes. Feels like I could break at any moment and shatter your insides. If you feel my mind, call me on now. Sem sucesso. Acordar. Meu chapéu deixa na onde, gente? Você vai entrar? Bom, mas na onde que deixa meu chapéu? Eu vou entrar, mas tá frio, tá demais. Dá um pulo aí, Edmar. E Edmar tá vendo como é que tá a água lá pra gente entrar. Ih, tá gelada? Tá boa, viu, Gui? Tá frio demais. Entra, mozinho. Vai, Isadora. A roupa do Isadora. Dora, não vai lá só, não. Aqui sai água aqui tudo, mas... Agora não tá saindo mais nada. Tá, não? Vou ver se eu animo entrar.
Olha como que é bonito. Ó. Tá chovendo? Ih! Olha como que é lá. Tá chovendo mesmo? Tá mesmo, mozinho. Eu acho que eu não vou entrar, não. Pesado, olha lá. Ela apavora. Vai. Cuidado, Sofia. E aí, parceira? E aí, Muca? Tamanho da barriga dela. O que ela fez com a corda? É que ela não era nem mansa, não. Ah, isso é que era. Devagar. Devagar, vai. Vai. Mozinho. É por causa disso, vai. Devagar, não deixa seu filho tortar. Hoje já é outro dia. Me desculpa, mas ontem à noite não deu pra gravar mais nada. E agora estou aqui finalizando o vídeo. E eu quero pedir a vocês que estejam comentando aqui abaixo, falando o que vocês achou da participação do meu esposo no vídeo. Ele é um pouco tímido, mas aos poucos ele vai se envolvendo, né? Mas... nós fizemos esse vídeo com muito carinho para vocês, espero que vocês gostem. Não se esqueça de curtir, de se inscrever, você que não é inscrito, e de comentar. E também, gente, se vocês puderem, quiserem me ajudar, esteja compartilhando meu canal, os meus vídeos com seus amigos, com os familiares, para estar me ajudando aqui a cada dia mais, né, para o nosso canal. Ou para a nossa família, para o nosso cantinho crescer cada dia mais e mais. Gente, eu vou ficando por aqui, senão o vídeo vai ficar longo. Deus abençoe cada um e até o próximo vídeo.